now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first. It's all good with these feet, the same traces, providing funky bases, overcoming all phases. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first. Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon. Now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first. It's all good with these feet, the same traces, providing funky bases, overcoming all phases. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first. Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon. Now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first. It's all good with these feet, the same traces, providing funky bases, overcoming all phases. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first. Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon. Now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first. It's all good with these feet, the same traces, providing funky bases, overcoming all phases. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap first. Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon. Mais baixo ali tá tudo, tá? Mano, ele vai ficar desse. Se a gente passar a calcinha, você sabe. Fala abaixo aí, caralho. Pessoal. Porra.
Entra, invade. Cadê o médico? Pega, Emily, pega. Pega ele. Pega ele. Vai, galera, entra, senão vai tomar daqui, ó. Entra. Aqui tem uma entrada pra cá, mas aqui a gente cai lá onde os caras tá. Sua posição 01, a gente tá na casa já. Positivo. Vamos avançar? Bora. Aonde? Nessa porta aqui? Lá na outra. Não, você não acertava você de trás aí. Mas você tava morto, né? Como você acertou comigo, cara? Você tava morto. Eu acabei de atirar no Você você. tá acertando comigo atrás. Acabei de atirar no você. Não, mas ele tava morto. Você já tava morto. Eu morri por trás. Ah, Fui eu. Não, tá limpo. Eu acho. Tá limpo. Tá limpo assim, o que dá pra me ver. Tira o pano. É, ele morreu de lá, ó. Olha lá, ele morreu de lá. Ó, nós tem que ir lá no portão, mano, pra salvar os caras aqui, ó. Bora, vamos salvar eles lá. Vamos cima. Hã? Tem cara aí também? Tem cara em cima da escada. Tem granada? Tem granada? Não. Como você vai jogar granada lá em cima, velho? Pessoal, mano, pano vermelho. Sobe de costa com ela pra cá, ó, virando pra cá, ó. Sobe de costa. Danilo, vira de costa. Isso. Não. Não, pô, leva ela pra cima. Não é bomba, não é bomba. Vai, joga pra cima essa fumaça. Pega e joga pra cima. Pega ele e joga pra cima. Vai. Matou. O que foi? Mano, tem dois ali na perto do portão.